mão abaixa no celular, grava uma folhinha, né? Ai, professor, de trabalho. Cada um abaixa no telefone, grava uma folha, né? Olha lá o que 24 assim, no celular e tem que pegar, tem que dividir nas paradas. Porque se for, tipo, igual ao outro, vai ficar muito. Tem que dividir nas paradas, certinho. Ela tem pausa, mas as pausas não tem pausa. Tava saindo, era tipo assim, eu saio louvor, mas eu sei que louvor que eu trocasse, que eu não conseguiria louvar na igreja, eu acho. O louvor que eu vivo, parece que eu tô vivendo ele, sei lá, eu não consigo louvar. Isso aí é bastante, isso aí é louvar que vai eu. Aquele também fala bastante. Não. Não é mesmo. Parava o pé, não parava. Aí eu entrava de toda aí e ela rola assim freio. Ela rola assim freio. Ela botou uma freio. Vou fazer de tempo lá. Esse daí é fixo da 23. Mas coloquei só um bocadinho progressivo, a chapinha não. Ela fez chapinha aí. Eu vou lavar e eu a hora olha, coragem para poder fazer o recado de essa foto aqui foi em 88. O Zé pegou para ele. Em 88 não tinha foto da mudança de idade. Quem imaginar que eu era boa. Eu falei assim, nem ele tirou. Agora vamos ver o diferencial da rodovia. Oh, agora foi. Esse foi pra caramba. Barulhão meu. Lá descendo.
Ali o fogo. Olha lá, Madre, pegando fogo lá. Ali. Agora sim, ali. Agora sim, vai enlouquecer. Oi, pessoal. Como vocês estão achando que eu vou descer isso aí? Eita, pá. Esse é o diferencial em rodovia. E aí, pessoal, esse vídeo eu vou desligar aqui o vídeo, porque daqui a pouco descer.